para uma viagem. E por certo é longa, eu preciso ir. Eu já tenho a minha passagem e a minha bagagem, vou deixar aqui. O trem das 12 já está apitando, já está chegando para me buscar. E se você deseja ir comigo para o paraíso, resta um lugar. Minha despedida para uma outra vida no eterno além, muita gente vai ficar chorando e eu vou cantando pra Jerusalém. O trem das 12 já está apitando, já está chegando para me buscar.